Sério? Não é melhor guardar forças pro desafio? Vamos nessa. Me fez perder tempo. Começou. Vamos lá. Grogger atrás de você. Parou. A gente fracassou. Não existe fracasso ao treinar. Podemos superar com prática. A gente volta com armas e armaduras melhores. Faz sentido. Vamos de novo. Sim, senhor. Mais droga! Ou precisamos de equipamentos melhores? Outra vez. Vamos nessa. Grogger, atrás de você, cara. Cuidado!
você. Chuva! Preciso de um tempo. Ufa, Hiloto! Eu acho que a gente pode se sair melhor. Depois. De novo? Por que não? Mas, Roger! Mais uma vez. Tá, eu tô pronto. Droga! Bruma! Tá, onde estamos errando? Vamos de novo. Sim, senhor. Tem droga demais por aqui. Outra vez. Vamos nessa. Mais droga. Come on!
Equipamentos melhores. Mais uma vez. Tá, eu tô pronto. Lado direito, mais droga. Está protegido.
a gente pode se sair melhor. Depois. Vamos de novo? Sim, senhor. Mas, Frogger... Consegue mesmo? Outra vez. Vamos nessa. Tem um monte de Drogger por aqui.
mais, Drogger? Equipamentos melhores. Outra vez. Vamos nessa. Tem droga pra caramba por aqui. Derrota? A gente consegue mesmo?
Mais uma vez. Tá, eu tô pronto. Droga, era a sua esquerda. Errando. Vamos de novo. Sim, senhor. Droga, era atrás de você. Vez. Vamos nessa! Mas, Roger!
que é só um treino. Mas ainda dói.